Alô, Brasil! Eu, Mr. M, Val Valentino. Se você gosta de televisão, vi programa Destaque by Raimundo Nonato. Super troca de óleo Faria Lima Limitada. Boa noite, telespectadores da TV Cidade. Hoje eu estou me sentindo aqui nesse dia 31 de maio totalmente à vontade, né? Tenho três pessoas aqui ao meu lado, todos amigos. Então, nesse feriado, nada melhor do que um feriado que você não viaja, para você bater papo, comer bem, dar umas voltas na cidade e ainda no final de tarde ter a oportunidade de estar recebendo aqui Luiz Carlos Machado, um excelente técnico de trânsito. Não adianta falar para baixar, porque eu já falo quando você não está aqui, imagine só quando você está, entendeu? Então, eu acho que tinha que estar em qualquer governo que fosse. Qualquer governo. Fosse do Júnior, do Mário, do Padre, teria que ter o Luiz Carlos. E é uma pessoa da cidade, que entende a cidade, olha a cidade. Meu amigo Jefferson Cabral, meu chefe hoje me reprimiu, vou contar no ar aqui também, porque eu coloquei a chamada para o programa e coloquei você como um futuro candidato a deputado. Imagina, você está inventando coisa. Aí eu coloquei. Daí ele, o Jefinho, meu chefe, né, virou e falou para mim assim: você faz isso que você vai acabar inelegível, cara. Vai ficar inelegível. Mas eu acho que a cidade merece coisas assim como o Luiz Carlos, como o Jefferson, que está aqui do meu lado, o Ricardo, que está ali no banco de reserva nosso hoje, que também é outro lutador, esteve aqui com a chapa 3 de Taubaté. Então, Taubaté ainda tem gente muito boa que pensa na cidade e eu tenho certeza que essa cidade ainda vai dar certo. O programa é do 6. Eu estou aí só para escutar e para aprender os 6-3 aí hoje. Fala, Luiz. Bem, boa noite a todos. Obrigado, Chico, pelo convite. Obrigado você me permitir estar perto de você. Imagina. Aqui. Estamos aqui para responder aí os questionamentos sobre o trânsito da nossa cidade, né, e ouvir o que o Jefferson vai falar sobre segurança. Que também, nossa, hoje é perigoso sair de casa. Eu tenho medo, particularmente eu tenho medo. Eu, quando chego na minha casa à noite, eu não entro direto na minha casa. Eu vou na primeira esquina, giro com o carro para ver se tem alguém por ali, para depois entrar. Enfim, essa é a cidade que nós estamos vivendo hoje. Chico, também agradeço as palavras aí, tão gentis, como sempre, mas é tudo exagero, não é? Não do Luiz Carlos, do Ricardo também está aqui com a gente, que é militante do PSB, saúde para a Itinga, está lutando por lá, mas é isso mesmo. Nós que gostamos da nossa cidade, da nossa gente, e pensamos no futuro e das gerações futuras, o que dirão, né, as pessoas que virão depois da gente, o que dirão nós que estamos aqui nesse momento histórico. Todo momento é um momento histórico do homem. Eu tenho muito medo disso, ser cobrado futuramente o que foi feito, o que você deixou para as gerações futuras. Estamos aqui, humildemente, falando um pouquinho sobre segurança pública. Luiz Carlos, eu tenho números aqui, né, para mim que sou engenheiro, né, às vezes para advogado as coisas dão mais certo. Para engenheiro, 2 e 2 é 4, não tem jeito. Para advogado, às vezes dá 3,8, dá 5,3, eu não sei, né, aquela balança torta do advogado. Eu gosto muito dos advogados, mas então eu vou direto assim, números reais. Isso aqui não foi chute, nós vamos buscar. São dados que vêm lá
como dizia Osmar Santos, né, na boca da botija. Né? Eu vou citar aqui, meu chefe está lá fora, meu diretor está lá fora, qualquer coisa, se tiver que depois, né, pagar o comercial, a gente vai pagar, mas eu vou falar nomes, eu não vou aguentar. Pão de Açúcar, queda de 1.000 clientes dia, Ricardo. 1.000 clientes dia. Drogaria São Paulo, queda no faturamento de 8.000 a 10.000 dia. Banca do Jornal do Seu Vicente, 50% de queda. Padaria do Léo, a última padaria lá em cima, 60% de queda. É, a loja de frango lá do senhor... Tudo bem? Isso. Como é que você falou? Chama Nutribem. É, Nutribem. Eu estou tentando lembrar o nome da... Que é a filha que toca, mas é o pai também é sócio. É, ele não quis falar em números. Sabe o senhor falou? Os meus funcionários estão dando cabeçadas. Um no outro. Depois, um no outro. Os postos de gasolina, os dois, diz que também queda de mais de 30%. 30%, 40%. Até por causa da diagonal, que eles estão, inclusive, do lado contrário. Então, esses são alguns dados, meus caros. Eu gostaria que vocês ficassem à vontade, vocês comentarem. O que a gente podia dizer? Falta total de planejamento, né? Você, para fazer uma interferência dessa magnitude, você tem que tomar certos cuidados. E um desses cuidados é você preservar o comércio local, né? Ninguém tem dúvida de que erraram no sentido, quando estabeleceram o sentido da independência, né, bairro-centro. Interessante, Chico, que eu estive conversando com Soete Engenharia, esse escritório, são meus amigos, e eles tiveram uma reunião com a diretora de trânsito. E quando chegaram lá, né, abriram a diretora de trânsito e mais alguma assessoria dela, abriu uma carta cadastral. Só essa carta cadastral, quando os Soete viram, eles já se chocaram, porque era uma coisa totalmente desatualizada, sabe? Bom, e o projeto era arriscado, conforme eles me contaram, a canetinha. Bom, eles viram aquilo e explicaram a eles qual era a ideia do projeto que iam implantar. E eles foram radicalmente contra. Eles disseram, não, o nosso conceito é exatamente o oposto disso. A independência tem que dar mão num outro sentido. Olha, gente, é coisa desagradável, mas isso tem que ser contado. Acredite, alguns minutos após esse diálogo, a diretora de trânsito disse que tinha que dar um telefonema, saiu da reunião, não voltou mais e deixou eles dois em pé, o Pedro e o Eduardo, engenheiros competentes, que foram convidados, que largaram os trabalhos na sua empresa para ir atender. Largaram os dois lá, sabe, em pé, né, abandonados. E eles saíram de lá assim, sem sequer uma despedida. Sem te cortar, não vou dar uma de Jô Soares aqui, que diz que já corta, né? Mas eu não quero cortar. Mas é muito parecido não. Pior, talvez, do que isso, ela fez com aquela audiência pública, que ela não foi. Sim, aquilo ela não foi a audiência pública. Não foi. Desrespeito total. Dizem que ela estava junto com o prefeito, enfim, numa dessas reuniões de bairro, mas não deveria ter ido à reunião de bairro. Ela tinha que ter comparecido à audiência. É a minha opinião. Bom, por outro lado, ela me ligou e me convidou para uma reunião, né, que eu neguei, eu não quis me reunir com o pessoal do trânsito. Mas eu tenho que dizer aqui que comigo
Ela foi extremamente educada, delicada, simpática, atenciosa. Isso aí não tem dúvida. Ficamos um tempão no telefone, Jefferson. Que bom. Coisa que não é do meu hábito. Uhum. Tá? Conversamos por um longo período. Mas eu me neguei, porque ela parece ser uma pessoa agradável, pelo menos foi comigo, não foi com o Soete. Né? Mas em relação aos conceitos que ela tem para trânsito, na cidade que eu escolhi para viver, eu não aceito. Então não tenho. Conversar o quê? Você vai se reunir com essas pessoas no trânsito para dizer o quê? Eles não estão, eles estão completamente perdidos. Haja visto o que tem ocorrido lá no viaduto da Independência, Taubaté Veículos. Nossa, né? Eles fecham, eles abrem. Os agentes de trânsito, eu aproveito para dizer aqui o seguinte, não xinguem os agentes de trânsito. Parabéns. Eles estão se esforçando ao máximo. Constrangidos. Exatamente. Eu vou completar. Então, já vinham tendo problemas com a administração anterior do Peixoto. Nossa, porque nós tivemos reunião com o Bittencourt, com vários deles, eu estou falando do Bittencourt, que era o cabeça. Sim, mas já tinha problemas, eles já tinham problemas lá e agora devem estar com muito mais problemas. Muito mais, muito mais. Então, mas o que eu vejo é o seguinte, às vezes eu estou ali num desses pontos de conflito, fotografando e observando, e eu vejo o motorista passar, olhar para a gente e tentar xingar. Não é. Eu até escrevi uma matéria dizendo assim, olha, você quer xingar? Xinga, xinga sim, mas xinga a pessoa certa. É. Entendeu? Quem manda, né? É, eles não têm culpa, eles seguem ordens. Então é isso, eles estão, na minha opinião, Chico, eles estão completamente perdidos. E eu fico pensando, como é que um técnico, um engenheiro de trânsito, né? Resolve mexer num vespeiro desse, que é um vespeiro. Um vespeiro, né? Sem ter recursos, os recursos necessários para implantar essa interferência, essa modificação. Luiz Carlos, sem estudar a questão. Luiz Carlos, eu tive informações daquele primeiro momento, informação segura. De um lado e de outro, Jefferson, Ricardo, tanto da Nova Dutra quanto da Prefeitura, que eles não tinham material básico, uma tinta de sinalização, porque eles fizeram uma concorrência, essa concorrência uma empresa ganhou. Mas nem a sede do Departamento de Trânsito mudou, e onde está agora? Está lá na... Perto da polícia. Na antiga Polícia Florestal, do lado do Daí, ali na Artur da Costa e Silva. Nem sede tinha, dias às vezes. Então, eles não tinham os materiais básicos para fazer tinta de sinalização, porque eles fizeram a concorrência. A empresa que ganhou, ficou em segundo lugar, contestou isso, entrou na justiça. Então, não, essa licitação não foi para frente. E eles acabaram emprestando material da Nova Dutra, placa refletiva, tinta de sinalização, e você pode ver que inclusive hoje não está pronto isso. Você anda na Artur da Costa e Silva, você anda na Marrocos, precário. Os acessos ainda estão precários. Totalmente. Totalmente. E permite o nosso Código de Trânsito, ali 9.503, ele fala que no artigo 80 em diante, que não se deve entregar, os caras sabem disso, sim, entregar a via pública sem a devida sinalização. Totalmente. E antes disso, não há de se fazer a instalação de um sinal luminoso, um semáforo, sem antes fazer um laudo técnico de estudo de geração de tráfego. Uhum. Então, quer dizer, se não tem esses documentos, as possíveis eventuais infrações de trânsito ocorridas naquele local ou nesses locais, que foram várias vias mexidas, né, todas elas são passíveis de recurso e data vênia com sucesso. Mas eu já vi uma declaração da Lola, né? Tem hora que eu vi, eu fico tão bravo que eu contesto ela se é Lola ou Tola. Eu já contestei isso várias vezes, ela se é Lola ou Tola. O Fernando Borges chegou a falar aqui um dia, né, num programa aqui no lugar dele, que se deixasse ela no sítio do Pica-Pau Amarelo, ela não sabia chegar na prefeitura. O Fernando Borges falou isso aqui. Quer dizer, é a diretora de trânsito. Você me permite? Permito. Olha, eu acho que ela é a menos culpada.
penso. Me perdoem se eu estiver errado. Não, tranquilo. Tá. Ela, eu acho que tem a sua responsabilidade, mas é menos culpada. Eu acho que a culpa toda é de quem colocou ela. Sim. Eu ouvi dizer, né, comentaram comigo pessoas assim, envolvidas com a prefeitura, que o nosso prefeito se impressionou com o currículo que ela tem, que parece, segundo consta, um belo currículo. Muito bem. Eu diria então para vocês o seguinte: na gestão do Peixoto, ia sair meliante, esse é um rio. Na gestão do Peixoto, nós tínhamos um diretor de trânsito que, se ele viesse passando, né, caminhando e tal, pelo Mercadão, ali do lado da Barraca do Queijo, onde a gente ouve as histórias, e ele desse um espirro e precisasse, às pressas, tirar um lenço do bolso para se higienizar, sai voando, pós-graduação, doutorado, diploma para tudo quanto é lado. E olha o que ele fez. Por tantos anos, não é verdade? Então, eu acho que o nosso... Vamos deixar claro, não, ele não está falando do Donizete, viu? Não. Ele não está falando do Donizete. Não, o Donizete, uma vez eu encontrei com ele, não tenho intimidade com ele, mas respeito esse rapaz por uma série de razões. Eu acho que ele é um pé de boi. Um dia eu disse, Donizete, se o Mário ganhar e, de uma certa forma, nós atuarmos no trânsito, cara, você vai ser aproveitado, que você é um grande trabalhador. Chico, eu tenho foto do Donizete com uma picareta, tá? É verdade. Cavando para tirar uma placa. Não é o trabalho dele. Ele vestiu a camisa. Eu tenho também registro de uma outra pessoa, o Wagner Pimenta. Ele é engenheiro, é um doutor. Eu vi na Avenida Independência esse cano trena. Eu também vi. Não é o trabalho dele. Mas isso, eu acho isso uma coisa linda, porque é você se doar, é você fazer, se esforçar ao máximo para que aquele trabalho seja bem feito. Eu critico quando tenho que criticar, mas também, não é? Eu me sinto na obrigação de elogiar quando eu tenho que elogiar. Os agentes de trânsito também aí. Já estamos no momento do elogio, eu vou aproveitar que o doutor Orlando, que foi ex-diretor da Casa de Gustório, está mandando um abraço para todos nós aí. E o doutor Orlando é outro exemplo, né? Ele tem o escritório dele de advocacia na Praça do Epaminondas. Doutor Orlando, um abração para o senhor. Se ele tivesse uns 50 doutor Orlando em Taubaté, essa cidade melhorava 800%. Chico, doutor Orlando, para você, para mim, Orlandinho de Castro, é um querido amigo da família, meu pai, da minha mãe. E quando ele está aqui, ele fala de mim, e quando eu me sinto obrigação de retribuir os elogios que ele faz. Orlandinho, um grande beijo de coração. O que eu digo? Todo sábado, ou quase todo sábado, eu vou na Praça do Epaminondas e chego diante do Orlando e peço permissão para passar ali. Viu? Realmente é um homem fantástico, enfim. Mas que bom que ele existe. Voltando ao parágrafo anterior, eu queria falar uma coisa que vocês falaram do Donizete. Realmente, Donizete é um camarada também que é batalhador, é um obreiro desse negócio chamado trânsito, que é uma matéria difícil, né, Luiz Carlos? Você que é especialista, é uma matéria difícil, se não a mais difícil de todas as matérias. Talvez equiparando com segurança pública, né? Mas enfim, porque tu passa pelo trânsito. Aliás, segurança pública está sendo municipalizada, pelo jeito. Você vai falar disso, né? Exatamente. Eu gostaria de fazer a pergunta, né? Acho que nós estamos no caminho da municipalização. Uma vez que o nosso prefeito, até o ano 2015, promete colocar 150 homens trabalhando na rua, na famigerada atividade delegada. Isso, nas palavras dele, é muito mais que a tropa da Polícia Militar hoje existente. Outras palavras, é a municipalização da segurança. Ótimo que seja assim, porque o atual governo faliu essa coisa chamada segurança pública. Mas, para fazer justiça completa, eu só queria dizer a você o seguinte: estaria agora, nesse momento, o momento certo de fazer tantas mudanças no trânsito, esse afogadilho, como o Chico disse, nem material de pintura tinha? Enfim, o que justifica, não, esse afogadilho? Não justifica.
Não justifica. Mesmo porque, se você vai fazer uma interferência, como eu disse, dessa magnitude naquele quadrilátero, que seria... Bandeirantes, São Pedro. Bandeirantes, Marrocos, Assis, Avenida do Povo. Né? Como é que você vai mexer ali, da forma como foi mexido, sem você considerar todo o reflexo disso no enredor? Eu acho que não se faz assim. Eu acho que se você vai fazer uma coisa dessa, você tem antes tem que sentar, estudar a cidade como um todo. Mas aí também não cabe só o Departamento de Trânsito. Cabe a Secretaria Desenvolvimento de Planejamento. Logístico. Secretaria de Planejamento. A minha pergunta é, olha só, estamos entrando no sexto mês de governo. Qual é o estudo para o planejamento dessa cidade que foi apresentado até agora? Você tem conhecimento, Jefferson? Não, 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 de jeito nenhum. Pois é, eu também não. Acredito que esteja sendo feito, mas não é para fazer assim. Isso aí não é um segredo. Isso tem que haver, isso tem que ser estudado, tem que ser divulgado. Estamos fazendo isso. Discutir com a população, sem dúvida nenhuma. Dividir responsabilidades. Dividir. Então, como você, respondendo a tua pergunta, não justifica. Apenas. Não justifica mesmo. Luiz Carlos, esses seis exemplos que nós demos aqui, o estrago que foi feito, isso não se recupera. Isso foi previsto, Chico. Então, o Soete gritaram isso. Eles apresentaram um estudo, tá, que é diferente do meu, mas é tão bom quanto, talvez até melhor. O meu estudo, desculpe te cortar. Não, Chico, tranquilo. Mas é que fica é o seguinte. Se vocês observarem, da rotatória da Assis até a John Kennedy, praticamente já está tudo recuado. Vocês têm ali uma meia dúzia de casas, entendeu? A maioria coisa muito modesta. Então, se você duplica esse trecho e joga para John Kennedy, tá? Olha, você faz um corredor fantástico aí. Claro, com outras distribuições. Este é o meu conceito. O conceito da Soete Engenharia é inverter a mão da Independência. Eles brigaram por isso, inclusive alertando, vão quebrar o comércio. Sim. Eles sabem o que fazem. Vão quebrar o comércio. Quer dizer, foi avisado, foi discutido, foi alertado. Agora, é uma teimosia, um radicalismo, entendeu? Enfim. Luiz Carlos e Jefferson, fiquem à vontade para vocês me criticarem também se eu estiver falando alguma coisa errada. Os pontos de ônibus da Independência, eles estão sobre a faixa de rolamento. Agora, só que ali, hoje, eu não estou dizendo que é um tráfego de alta velocidade, mas é um tráfego livre. Sim, é um corredor. É um corredor. Não tinha que ter feito os afastamentos, alguma coisa ali? Baias, né? Baias para o ônibus parar em cima da faixa. E você tem espaço físico? Chico, você falou bem, é ponto de ônibus. O que nós não temos em Taubaté é um capítulo à parte, é transporte público. Isso é outra coisa, é outra questão. Não é? Nós temos abrigo, nós temos ponto de parada, ponto de ônibus. Isso é um capítulo à parte. O transporte público, nós sabemos que, uma vez que você implementa o transporte público, deixa o congestionamento, fica aliviado e o trânsito garante fluidez e segurança, que afinal de contas é o que nós queremos, não é isso? Olha, não. Tem alguns recados ali, a dona Cida Paula, lá do centro, está mandando um abraço e um beijo aqui para todos que estão aqui no estúdio, né, para o Ricardo, para o Jefferson, para o Luiz Carlos. Dona Cida é uma pessoa fantástica, uma senhora que nos acompanha sempre. Dona Cida, um abração para a senhora, muito obrigado pela audiência. Aí tem a Maria Aparecida, que diz que todos os órgãos da saúde ficaram reféns do trânsito. O João Vidal disse, está escrito ali, o João Vidal disse, acho que deve estar completando ali a acho
Acho que vocês já entenderam. Com certeza. Eu digo sempre o seguinte: trânsito é saúde. Trânsito é segurança. Porque se ele não fluir, Jefferson, não dá nada. O nada. Socorro não chega. A segurança, a escola, a indústria. É. Agora você veja bem, o que outra questão na gestão passada, né, atual prefeito, né, talvez o antecessor e o pai do atual prefeito que tem que responder isso. O que justifica uma avenida coberta, no polo gerador de trânsito, às portas do pronto-socorro municipal? Nós temos o rodovia Presidente Dutra, de alguns quilômetros de trecho em Taubaté. Se houver um acidente de ônibus, um acidente de trânsito com ônibus de 40 a 45, 50 pessoas, meia dúzia de ambulância tiver que trafegar para socorrer essas pessoas num dia de evento em que a via do posto esteja fechada, muita gente vai morrer, porque não vai ter acesso ao pronto-socorro. Então são coisas assim equivocadas há muito tempo. E que numa hora dessa, em que a economia está sendo implementada e que vender carro, não é? A indústria automobilística, que é a segunda grande indústria desse país, e todos os cantos do país gritam para que se venda carro, e o consumidor quer comprar seu carro, todo direito do mundo, né? O trabalhador trabalha fazendo hora extra para comprar seu carro, e o congestionamento é inevitável, porque é geométrico um ponto e outro é aritmético. O crescimento da frota municipal é enorme, todo dia tem carro novos na cidade, na rua. E o que justifica isso? Um polo gerador de trânsito daquele, que é uma vida de evento, praça de eventos, nas portas do pronto-socorro. Isso é para matar gente. Com o toldão daquele. Olha, Jefferson, se você observar, se você pegar a carta cadastral, você vai ver que a Avenida do Povo, onde está esse toldão, ele é o principal eixo norte-sul da cidade. Rotatória do Sindicato Rural. Né? Você vem pela Escolástica, atravessa a Dutra, Avenida do Povo, atravessa a ferrovia, chega na Schneider. Agora já tem um projeto que o Peixoto ia fazer, infelizmente não pôde fazer, ligando a Schneider, a Edmundo Moriuti. Isso. E mais uma talisca, e você chega ao encontro da Vila Rica com a voluntária Benedito. Está formado o eixo norte-sul. Aí você obstrui para isso. Olha que pergunta. Aonde o Rio de Janeiro fazia os seus eventos antigamente, principalmente carnaval? Na 1ª de março. Na Rio Branco. Na Rio Branco. Brasil. Isso muito antigamente. É, eu me remete ali. Para o presidente Vargas. Isso. Que ali, junto, aí, né, aqui, nós tiramos, a prefeitura do Rio de Janeiro tirou isso dali e colocou na Marquês. Na Marquês. Aonde ocorria esses eventos de carnaval em São Paulo? Tiradentes. O que que o governo fez? Tirou dali. Por quê? Porque é inadequado você usar um corredor desse, uma via de ligação expressa, obstruindo. Eu digo o seguinte, Taubaté, né, que é uma cidade que está se desenvolvendo, bastaria que esses técnicos em planejamento fossem para Dutra, parassem ali, olhasse erros cometidos no Rio de Janeiro, os erros cometidos em São Paulo, para não cometer aqui. E eles se repetem. Injustificável aquele toldão. E pasmem, eu ouvi dizer que o prefeito vai trocar aquela lona. Pois é. Infelizmente. Já abriu. Eu coloquei a parte. Infelizmente. Você colocou a parte de segurança, que eu somo as minhas informações, isso que você falou, que eu acho que ainda é muito pior do que a parte de trânsito. Eu queria aproveitar, eu li a pergunta da Maria Aparecida ali, né, do João Vidal, sobre a saúde, e queria agradecer também a ela, a audiência, né, o abraço que ela deixou aqui para o estúdio também. Agora, mas tem mais perguntas chegando, isso fica muito contente, porque interação, né? Mostra a competência de vocês. Mas, Chico, eu queria fazer um adendo aqui. Eu me ligo muito à Lei 9.503, que é o nosso Código de Trânsito. Infelizmente, o nosso condutor de veículo automotor, ele vai para o CFC, tira o seu CNH, e parece que por conta de insatisfações ocorridas na formação do condutor, ele esquece. Mas a lei continua. Depois que o cidadão tira sua habilitação, põe no bolso e vai conduzir o seu carro,
sua moto, ele parece que esquece da lei. Mas lá no artigo 7273 do nosso código, no capítulo 5º, capítulo do cidadão, o legislador foi prudente. Ele diz lá, artigo 72 e no 73, todo cidadão, sociedade civil organizada, sindicato, partidos políticos, qualquer cidadão deve, assim que sentir a necessidade, comunicar os órgãos do Sistema Nacional de Trânsito, municipal, estadual, nacional, e pedir, solicitar, sugerir, reclamar, fazer implementações para o trânsito. Artigo seguinte, esse mesmo órgão tem a obrigação, em tempo hábil, responder por escrito. Portanto, quem está nos assistindo, quem tem as informações e está insatisfeito com o nosso trânsito, é o caso de agora mandar e-mails, bilhete, cartas, enfim, acionar o nosso departamento municipal de trânsito, de acordo com o diz nosso Código de Trânsito Brasileiro, você, cidadão, cidadã, não vai estar mais nada, mas, nada mais, nada menos do que exercendo o seu papel de cidadão. E aí pedindo implementações, sugestões para o nosso trânsito. Abaixa um pouquinho só para mim o visor, só isso. Que coisa, olha isso, não acredito. O João Vidal, eu acho que agora chegou o restante da pergunta da Maria Aparecida, que o visor também vai encobrindo alguma coisa, agora não consigo entender. O João Vidal disse, se não der certo o trânsito, eles voltam o que era. Mas então, ela pergunta, então Taubaté é uma cidade experimental? Eu soltei uma matéria, bicho. O Ricardo outra... quase caiu da cadeira ali. Essa... isso aí é brincadeira. Eu soltei uma matéria no outro dia dizendo a esse pessoal que eles não têm o direito de fazer isso com a população Taubaté, que nós não somos vírus de laboratório, para eles ficarem fazendo experiência. Agora eu pergunto ao senhor Vidal, quem vai pagar esse prejuízo? Tá. Quem? A volta. A gente faz, não dá ele certo. Ele deve responder. Se ele é o líder do governo, ele deve responder. Quem então, vai pagar? Uma sugestão. Esse período experimental, já que experimental, esses comerciantes se tiram ajuntado, devem pedir anistia fiscal desse período. Sim, lógico, não tem a dúvida. Sim. Olha lá. Sim, agora, a Elizabeth da Gurilani, que eu também a conheço pessoalmente, é uma pessoa fantástica. Ela está aproveitando. Elizabeth da Gurilani disse que o trânsito de Taubaté é uma lambança que nem a prefeitura. Nossa. Sinceridade. Aí, se vocês me permitem dar uma sair um pouquinho do tema, a Gurilândia, ela sofre há anos com inundação causada por aquele córrego, sabe, que tem ali, enfim. E eu já ouvi tanta besteira, tanta gente dando palpite que vai solucionar aquilo. Teve no governo passado, né, eu ouvi alguém dizer que ia redimensionar a seção de vazão da travessia da SP-62, né? 62. É, ali é um arme de 3 metros de diâmetro, uma coisa assim. Bom, com a retenção dessa travessia da SP-62, né, enche o lado de Taubaté, o bairro Gurilândia, e também enche, inunda o cemitério das Paineiras. Imagine se você libera todo esse volume d'água, tá? Redimensionando a seção de vazão, quer dizer, duplicar o arco de 3 metros. Olha, ia afundar com o cemitério das Paineiras. Olha só, eu tive trabalho de percorrer o trecho, enfim, fui ver a linha do trem, como é que esse córrego passava sob a linha do trem. Gente, passa por um bueirinho de coisa de 1,50 m por 1 metro, eu tenho isso fotografado e medido. Então, se um tubo de 3 metros, um arco de 3 metros, está retendo volume de água e está inundando o lado de lá, porque tem esse represamento na linha do trem, imagino se você redimensionasse. Agora, o grande perigo os moradores da Gurilândia talvez não saibam, não sabe a maioria deles, é que se for implantado ali um loteamento, que eu estou querendo lembrar o nome, como é o nome, Chico, daquele loteamento que implantaram ali na Gurilândia? Euvec? Não.
do outro lado do rio. Fizeram ali um loteamento. Agora, Quente, Marçom. Não, fizeram o loteamento Conde. Então, o Vasco do Mizu Conde, Tremembé, já emenda com Conde? Não, é bem... bem Nova Era, Canaã. Bom, não importa, o nome falha agora. Então, se ocorrer de ser implantado o loteamento, ligando esse loteamento que já está pronto, a SP62, aquela área toda que é permeável, que é o charco, vai ficar impermeável. Então, você imagina o volume de água que vai chegar no córrego. O volume e o tempo em que ela vai chegar. Vai chegar um volume maior e menos tempo. Então, povo da Gurilândia, alerta. Se preparem. Se preparem e comecem a brigar por isso, porque o problema vai ser sério. Eu vou aproveitar, já que você está mandando, né, deixando o recado para a Elizabeth, eu já tinha agradecido a ela pela pergunta, e quando ela falou da bagunça, né, lembrar o prefeito, né, que hoje já é, ela já falou em lambança na prefeitura, hoje é dia 31 de maio. Amanhã é dia 1º de junho, é sábado. O aumento dos funcionários públicos da prefeitura, até agora, nada. A data base deles é maio. Não podemos esquecer que tem gente aí que perdeu periculosidade, perdeu insalubridade, outros que foram contratados pela FUSTE aí com salário de 1.040. Eu escutei o prefeito essa semana falar que ele tinha recontratado gente através da FUSTE na LDO, que inclusive a pessoa tinha sido recontratada ganhando R$3 a mais, que era 1.042, que agora... Mas eu vi uma pessoa ser recontratada. Eu vi. O vice-prefeito, só no jornal Diário Oficial dessa semana, o vice-prefeito foi recontratado. Assumiu diretoria do departamento urbanístico. Urbanístico, né? Foi recontratado. Saiu ontem isso. Isso aí veio. Garreta Taubaté de ontem. O vice virou diretor urbanístico aí, de qualquer coisa. Ulisses, do Conjunto dos Bancários, muito obrigado, viu, Ulisses, pela pergunta. Diz que o João Vidal diz isso porque o dinheiro não é dele, que é do povo. E é verdade. Agora, voltando lá, muito obrigado, João Luiz. E é verdade, o João Vidal é meu amigo, já trabalhamos juntos na mesma empresa, mas que tem que ver isso, tem, porque Taubaté não é um laboratório. Não é um laboratório. Nós não somos vivos. Sim, exatamente. Então temos que fazer com planejamento. O Luiz Carlos está aqui durante a campanha, nós chegamos a ter uma discussão lá comendo um pastel, né? Quando eu tinha um planejamento de trânsito, que eu queria fazer os bolsões, e o Luiz Carlos me mostrava, mas a gente pensando na cidade. Eu queria fazer os bolsões na Praça Coronel Vitoriano, na Santa Terezinha, na Praça do Epaminondas, e ele me mostrava o que aquilo traria de problema em função do meio ambiente. Quer dizer, mas sempre pensando na cidade. A gente queria pensar, queria e pensa na cidade. Agora, não dá para ficar fazendo experimento. A cidade não é para fazer. Ô, Chico, laboratório experimental. Nós temos, eu tenho uma amiga muito querida, acredito que seja sua amiga também, Regina Morgado. Regina Morgado, sim. Pois é. Do Preserva Taubaté. E a Regina, ela fica desesperada e dizendo o seguinte: transformaram o cartão postal de Taubaté, que é a Praça Santa Terezinha, na maior rotatória de São Paulo. No estado de São Paulo. E é verdade. Olha, eu confesso a você, a Regina não sabe disso. Mas há um bom tempo, eu venho, de vez em quando eu pego, tiro uma cópia, começo a riscar, se fizer aqui vai dar ali, entendeu? Eu estou tentando achar alguma coisa para eliminar o efeito rotatória da Praça Santa Terezinha. Você já imaginou se alguém que estiver nos ouvindo tiver essa ideia, um momento de lucidez assim, e encontrar uma solução, como isso ia ser bom? Porque, Chico, tem como fazer. O problema é custo, né? Custo. Nós temos uma prefeitura que está sem recurso, né? Nenhum. Então, a gente tem que procurar soluções
né, de baixo custo e que seja eficiente. Eu gostaria muito de encontrar uma solução para Santa Teresinha. O que está ali? Não tem jeito. Eu sou escravo do monitor, entendeu? Eu fico, porque eu acho o telespectador importantíssimo. Eu tenho a chance de sentar aqui nessa cadeira porque eu tenho a pessoa do outro lado, né? O Nelson do Bonfim tá colocando ali o fantástico. Olha lá. Antes das mudanças viárias, diziam que houve estudo bem elaborado e que as chances de dar errado eram zero. Assistindo ao programa, Nelson acha que não está em Taubaté, e sim em Marte. Nelson, muito obrigado. É verdade. Se o tabatiano não sabe pegar o ônibus, imagina os turistas que vêm para cá. O que tu vai falar? Pindamonhangaba fez um sistema de rotatório interessante, de um corredor viário interessante, né? Um corredor urbano. Ficou muito bom em Pindamonhangaba. Segunda-feira eu fui numa reunião em Pinda. O que o Vitão está fazendo ali na entrada da cidade? É, já foi do governo passado, já, ser honesto. Já, né? Então, já começou no governo do João Ribeiro. Exatamente. Mas, entrada, mas agora ele está ampliando aqui. Ele está avisando shopping center, loteamentos, indústrias, comércio. Está dobrando aquela entrada, está dobrando a capacidade, Luiz Carlos. Eu sei que ele trânsito. Se você for, você vai ver que beleza que vai ficar aquilo. Quer dizer, lógico, a obra está com problemas, está fazendo a obra, mas ele está dobrando a capacidade de entrada e saída da cidade. A grande vantagem de Pinda é que você não tem a Dutra no meio, mas tem a ferrovia, né? Mas não tem a Dutra. Não tem a Dutra. Olha, essa questão de anel, vocês viram o anel que o Antônio Mário apresentou na campanha. Bom, aquele, nós traçamos um anel viário central. Taubaté precisa de dois anéis. Aliás, toda a cidade, assim, do tamanho da nossa. Você precisa ter o anel viário central e o anel viário perimetral. O anel viário central, ele está mais ou menos definido. É aquilo que tem que ser implantado? Não. Aquilo é um conceito feito ao longo de anos e anos, tá? Mas sem todos os elementos necessários para você definir aquilo. Bom, mas basicamente ele está muito próximo da realidade. É necessário estudar o anel viário perimetral. Para estudar o anel viário perimetral, precisam, principalmente, duas informações. Onde vai passar o prolongamento da Carvalho? Ponto 1. Ponto ao sul. E ao norte, uma questão de sentar prefeitura de Taubaté e Tremembé, as duas prefeituras, porque, de repente, ou provavelmente, esse perimetral vai invadir Tremembé. Então tem que saber. O Chesco me falou isso segunda-feira. Quem? O Chesco me falou isso na segunda-feira. Que precisava dessa definição. Sim. Porque eles querem, pelo menos, arrastar a Carvalho Pinto até a Roseira. E o Chesco é diretor, é o regional do PSDB aqui na região e é o diretor do CDHU. Isso que você está falando, parece até que você está escutando a conversa que eu tive com o Tito. Mas isso é o óbvio, sabe? Sim. Gente, isso aí é o óbvio, não tem. Sem considerar trem de velocidade, talvez passe, sabe Deus aonde, se é que vai passar, né? O trem de velocidade, o velho trem. Se é que vai passar e onde vai passar, né? E onde vai passar? Passar ele vai ter que passar, parar que eu acho que não para, mas não. Passar ele vai passar. Para que passe. É. E o leito atual? Quer dizer. A gente ouve tantas ideias, né? Você vai abrir mão disso? Será que você vai fazer um trem ligando Pinda a Jacareí? Parecida, aproveitar essa de fé. Será que você vai colocar ali um VLT junto com grandes avenidas? Porque você não precisa daquilo tudo, daquela faixa toda. Em alguns pontos é estreita. Uma coisa é certa, Luiz Carlos. Não pode ser na várzea. Pode ser na várzea. Isso é problema. Isso aí. E tem que acompanhar um leito carroçável que é o da rodovia. Até para que haja concorrência de socorros, caso necessário. Não é verdade? Colocar na várzea.
em torno de concreto elevadíssimo. Rodovia, você disse, seria Dutra? Não, Carvalho Pinto, futuro traçado Carvalho Pinto. Futura Carvalho Pinto. É. Futuro traçado Carvalho Pinto. Eu não tenho essa informação, eu não opinaria. Foi porque definido, eu não tenho estudo a respeito. Fechou esse traçado. Né? Está fechado. Tá fechado. Mas eu não vi, já saiu publicado? Não, saiu publicado. Toda hora. Pois é. Adia, o certame, adiar toda hora. Então, isso é importante. E esse entendimento com o prefeito. Vocês querem ver um exemplo? Amador Bueno da Veiga. Você hoje passa na Amador Bueno da Veiga, fizeram aquela asneira, que não tem mais tamanho na gestão passada, de quem planejava trânsito no governo do Peixoto, acreditava que duplicar uma avenida era botar um divisor físico no meio. Um segregador, um separador. Né? Um separador. Fizeram isso lá na Amador Bueno da Veiga, hoje é uma fila indiana, é um atrás do outro aí. Bom, você chega um pouquinho mais à frente, você vê que Tremembé, porque de um lado, sentido Taubaté Pinta, né? O lado direito da Amador, que é a SP62, certo. É Taubaté, esquerda é Tremembé. Então você vê o seguinte, que você tem aquelas duas pistas com canteirinho central, com umas rotatórias super esquisitas, né? Pequenininhas, mal dimensionadas, implantada ali. E no lado de Tremembé, uma avenida larga para caramba. Sem uso. Sem uso. Você já imaginou por que que os grandes planejadores da nossa cidade, naquela época, não sentaram junto com os planejadores de Tremembé, que tem gente boa lá, tem o Peninha, tem o Piauí, são pessoas que são técnicos. Sentar com essas pessoas e assim, olha, vamos fazer o seguinte, vamos ver o interesse de ambos aqui, né? Uma coisa que atenda os dois municípios, e vamos fazer uma bela de uma avenida. Cara, eu fico pensando, se eu sentar aqui e pensar durante 16 anos, eu não vou concluir como é e o porquê que não fizeram isso. Entendeu, Chico? Entendi. É coisa muito simples, elementar. É beabá. Então, quem é que pensa nessa cidade? Olha, não sou eu. Eu sou só um curioso, entendeu? Eu li recentemente no Facebook um carinha aí dizendo, falando para eu parar com baboseira de dar opinião. Imagina. Ouvi isso aí. Não. Enfim. Mas olha. Nós gostamos de suas opiniões, né, Chico? Não tenha dúvida. Quem não ouve opinião e não tem humildade de quando andar com opinião alheia, é que faz besteira. Agora, humildade, ouvir, questionar, por quê, pesquisar, aí sim faz o conhecimento. Eu soltei agora uma matéria sobre apresentando uma solução paliativa para o viaduto da Independência. Vindo que passagem, só completar aqui, todos os acessos da Dutra estão obsoletos. Todos. Sim, todos. O Danarum agora, já aproveita e já vai. E vai voltar de novo. O quê? Vai voltar. Mão dupla, com a sinalização. Uma sinalização, fecha um, abre outro e tal. Pois é, os caras não sabem o que fazer. Os caras aproveitam e falam também, porque não tem dinheiro, mas diz que vai comprar radar para colocar na Independência. Eu vou dar uma informação. Eu vou dar a informação para vocês. Uma pessoa ligada ao trânsito me disse o seguinte: essa história de não ter dinheiro é duvidoso, porque só eu, no mês passado, fiz 60 mil reais de multa. O cara me falou isso. E eu acredito, porque parece ser um cara sério. Não ia mentir. Né? Não ia. Para que ele ia mentir? Então, um só. E esse dinheiro? Bom, pois é. Então, tipo, né? Dá uma agonia, dá vontade de desligar o computador. Tem mais de 180 mil veículos licenciados em Taubaté. Estou errado ou certo? Não, o universo é esse mesmo. O universo é esse. Uma parte do IPVA. 50%. Fica aqui. Fica. Meu Deus do céu, se não tem dinheiro, alguém está sentado em cima desse dinheiro. Não é possível. Não é possível. Tem coisas. Uma vez
Eu fui até um pouco hilário, eu escrevi lá uma matériazinha dizendo o seguinte, que algumas pessoas do departamento de trânsito se justificavam porque não tinha recursos e não tinha nenhum local para trabalhar, o escritório, a sua sala e tal. E eu apresentei algumas soluçõezinhas que você não resolve o trânsito Taubaté, mas você dá uma melhoria, aquele pontinho, aquele outro. São soluções muito simples, custo zero, praticamente. E eu disse o seguinte, não precisa dinheiro e não precisa ter um escritório muito bem montado, tá? Para chegar a essas conclusões. Bastaria um banco de praça e um laptop. Por quê? Aí eu completo. Posso te cortar? Pode. E levantar da cadeira um pouquinho e ir até a cidade. Você entendeu? Porque se levantar da cadeira, Dona Lola, eu vou falar com a Dona Lola porque ela é a diretora, e o seu Júlio também. Se levantar da cadeira e ir até a Praça da Terezinha, vai encontrar um ponto de ônibus dentro do estacionamento dos bancos Santander. Sim. Vai encontrar na praça, se você chegar no mercado, você vai encontrar o ponto de ônibus do lado do camelódromo, com do outro lado com o carga e descarga, que trava toda a cidade. Precisa de dinheiro, Chico? Não, ali no mercado ainda tem o ponto de táxi atrás, que é só tirar o táxi dali e coloca o ônibus ali. E destrava a cidade. Quanto custa isso, meu Deus do céu? Pois é. Santa Terezinha, ponto de ônibus Santander, você já reparou o seguinte? Aquele estacionamento em torno da igreja, que você entra na praça, sim, contorna a igreja e sai do outro lado, em frente mais ou menos ao Santander. Muito bem, você sai daquele estacionamento e quer seguir pela Pedro Costa. Não pode. Não pode. Você é multado porque tem uma faixa contínua com taxão. Você não tem como fazer isso. Chico, é só você inverter. Entra por lá e sai por aqui. Sim. Outro detalhe, isso custa dinheiro? Não. Outro detalhe, isso vai resolver o trânsito Taubaté? Não. Mas o povo vai ver que tem gente pensando e melhorando a cidade. Outro detalhe, você vem na aproximação ali atrás da Santa Terezinha, alguém aperta a butoeira, fecha o semáforo para o pedestre. Lá na frente está aberto, que na esquina da Pedro Costa. Está aberto lá, você está fechado aqui. Aí abre aqui, você arranca, fecha lá. É só, Jefferson, é uma brincadeira. É só você juntar, ligar. Inteligente. Exatamente. Quando você apertar a butoeira para o semáforo de pedestre, ele entra no timer do semáforo lá na frente. E vai abrir em 5 segundos, em 20, em 30, porque aquele é que vai definir. Fechando aquele, fecha que o pedestre atravessa. Agora, sendo que o timer do semáforo de pedestre, ele vai ser muito inferior ao outro, porque aquela continha que você faz do tempo do pedestre atravessar em função da largura da plataforma. Né? Então, aquele continua fechado e abre esse aqui, que era para o pedestre, para permitir a conversão direto à esquerda. Gente, quanto que isso vai custar de dinheiro? Na campanha do padre em 2008, eu dei também um palpite desse. Soltei agora, mas não adianta, eu não sei. Ou eles não vêm, ou estão falando besteira, ou eles são prepotentes não querem fazer. Porque tem pessoas, ô Jefferson, que abominam as ideias que não têm. Ouviu, Ricardo? É assim, é mais ou menos assim. Olha, Anísio Ortiz, 9 de julho, e Praça Barbosa de Oliveira. Ali tem um semáforo de 3 fases. Claro que prioridade é 9 de julho. Mas a Anísio Ortiz padece em determinados momentos porque parte do timer dela foi desviado para o retorno que construíram na Praça Barbosa. Aliás, excelente retorno. Fizeram, sim, de paralelepípedo, isso tudo ótimo. Gente, e eu disse isso, o padre até fez um filme, botou na campanha, uma animação, ficou muito legal. Eu digo o seguinte, bastaria uma lata de tinta para resolver esse problema. Uma lata de tinta, Chico. Você tem 3 faixas na 9 de julho, né?
interrompida, as três faixas interrompidas. A faixa da segunda para a terceira faixa, você une aquele tracejadinho, só isso. E você pega o semáforo do retorno da praça e soma ao da Anísio Ortiz. Então você tem da Anísio Ortiz, geralmente, um entra na 9 de julho e o outro segue. Segue. Tá? Mas vamos dizer que dois da Anísio resolvem entrar. Tem as duas faixas. E a terceira fica. Isso foi. Eu tenho filme, o padre me deu, eu tenho lá em casa. Isso é coisa que não custa nada, nada. E você imagina a população de Taubaté vendo isso, participando, entendeu? Isso ia dar uma injeção de otimismo. Eu acredito. Alguém vai chegar aqui em Taubaté e resolver o trânsito? Não vai, não. É difícil, é uma tela difícil. Não vai, não. Mas tem inúmeras coisas que você pode fazer, sabe, sem recursos, para ir aliviando. E de suma importância, uma secretaria de planejamento planejando a cidade para daqui a 20 ou 30 anos. Que se não fizer agora, as pessoas futuras vão cobrar. Eu digo o seguinte, o anel que o Mário apresentou, eu entrei para o Danelli, Alexandre Danelli, em 2006, ele era vice-prefeito. Danelli adorou aquilo, Danelli é um muito inteligente. Ele viu aquilo e falou, isso está ótimo, mas ele não tinha a menor condição de trabalhar naquela prefeitura do Peixoto. Sim. Bom, ficou para lá. Aí veio o padre, eu dei para o padre, antes de... Nós entendemos. Nós entendemos. Ô, Ricardo. Nós entendemos. Continua, vamos citar o Ricardo. Olha aqui. Não, olha a cara dele. Nós entendemos, continua no raciocínio. Bom, ô Chico, nada como descontrair um pouco, porque esse assunto, essa polêmica, leva a infarte. Eu, pelo menos, eu padeço com isso. Sabe? Eu não consigo descontrair, enfim, levar isso numa boa. Então, às vezes, uma brincadeira assim, bom. Bem, o padre, antes de eu entregar esse anel para o padre, eu percorri todo o trecho, tá? Eu percorri todo o trecho e constatei que o anel não podia mais ser implantado, porque edificações surgiram em locais inadequados. Ajustei, foi feita a colocação lá, 2008. O padre não se elegeu. É, 2012, eu fiz a mesma coisa. Antes de entregar o projeto para o Mário, fui percorrer o trecho. Tivemos que reajustar. Por quê? Edificações surgiram impedindo. Fluxo de pessoas e veículos que... É. Então, aí, eu tive aí, nesse aqui do Mário, até o escritório da Soeto Engenharia me ajudou. O Dudu fez aquele 3D bonito pra caramba. Tá? Mas o que eu quero dizer é o seguinte. Ninguém planeja nada nessa terra de Lobato. Né? Ninguém planeja nada. Ainda na campanha do padre, num determinado momento, você estava lá, né, Chico? Não sei se você vai lembrar disso. Lembro. Eu falei o seguinte, falei, gente, a gente tem que começar a pensar aqui em transporte metrô de superfície, 2008. E quando eu falei isso, aquela mesa grande, inúmeras pessoas, as pessoas começaram a se mexer na cadeira e uma olhar para a outra com um certo sarcasmo, né? Um sorriso assim. Eu falei, gente, peraí, deixa eu me explicar, eu não estou dizendo que nós temos que, em 2009, implantar, tá? Não, quando eu digo metrô de superfície, eu digo VLT, bonde moderno, é um veículo sobre trilho. Nós não temos que começar a implantar isso em 2009. O que é necessário fazer é você estudar esses corredores, tá? E criar, né, você fazer os projeto de alinhamento com recuo progressivo, preservando o espaço físico,
para a futura implantação desse transporte, que, na minha opinião, olha, é o transporte do futuro. Só uma dúvida aqui. Um sistema, me veio à cabeça, um sistema de turismo, o rapaz falou do telão aí, Chico, sobre turistas. Um sistema como Jardineira, por exemplo. Pega as avenidas propriamente ditas, a mão dupla, com o canteiro no meio. É, Charles Schneider, Juque Esteves, Faria Lima, enfim, as avenidas principais. Eu vou pedir só uma coisa. Infelizmente, nosso tempo acabou. Que Eu vou combinar com vocês para daqui a 15 dias. Deixa eu gostaria de vocês dois aqui. Uma coisinha rápida aqui para o Jefferson. Você conhece o Carlos Alexandre? Acredito que não. Não. Ele tem ônibus antigos. Depois conversamos a respeito. Olha, fico, a semana que vem eu vou estar aqui com o Irani Lima. E daqui a duas semanas eu convido vocês dois para voltarem aqui. O Irani não vai a Fortaleza, não? O Irani Lima não foi a Fortaleza. Quem foi a Fortaleza foi o vereador Jefferson. O Irani, vereador. Mas o Irani vai contar no blog dele, tudo a dele. E o professor Jefferson e o assistente dele, o Fábio Moutinho, tiveram, infelizmente, na mesma semana que te manda, inclusive, os votos da morte aí do Codson Lima. Infelizmente, a gente cumprimenta a família, o Bob, que é uma pessoa... O Rildo. Mas, nesse mesmo momento, o Rodson, quando o Rodson parte, o Jefferson foi também a Recife. E o Irani Lima vai contar no blog dele aí, ele já tem toda essa história. E a semana que vem o Jefferson está aqui e eu convido vocês dois para daqui a 15 dias. Agradeço vocês com dois. Com certeza, Chico. Nós estamos o tempo esgotado. Desculpe aí, diretor, que o papo estava bom. Agradeço a todos e os telespectadores. Até a semana que vem. Até logo.